está agora a SP Contabilidade. Empresa essa, aproximadamente 10 anos do mercado. À frente dela está Luiz Carlos, Luiz Calidon Aquino, Mato Grosso. Está 27 anos dentro de Cuiabá, Vaza Grande, gerando divisas para o Estado. À frente, sua empresa trabalhando com muita seriedade. Quando aconteceu essa oportunidade, né, eu não tinha a intenção de vir para cá para estudar. E aconteceu de repente com um primo meu que tinha um escritório, né, e convidou para que eu possa vir para cá, para Cuiabá, e iniciar a trabalhar. É grande, tem representação de serviço em Rondonópolis, em Sinópolis, que é importante. Mesmo da minha criação de família, tudo, eu apliquei e está tendo resultado de saber. O agradecimento que eu tenho, eu acho que praticamente todos eles sabem que eu tenho cliente e um amigo ao mesmo tempo. Todos eles têm um bom contato, visito uma, duas vezes por mês todos os clientes meus. E a relação sempre foi assim, entre cliente e amizade. Somos Luiz Carlos, proprietário da ST Contabilidade, empresa essa aproximadamente 10 anos no mercado. Foi entrevistado aqui pela Focus. Sem dúvida nenhuma, Luiz, você também é gente que faz. Muito obrigado.